Ataíde, boa pergunta. É com TH. E com, às vezes, o I. Com a pena é o I caudado. Não é Y, é o I caudado. Porque você vai tirar a pena para botar o acentinho e aí sai o I caudado. Quer dizer, são três modos diferentes de escrever. Manuel, Manoel com O, o Manuel com U. Agora eu encontrei seis maneiras de escrever Ataíde nos documentos. Então há com Ataíde com AI, Ataíde com TH, Ataíde com Y e Ataíde sem Y. Então nos documentos a gente encontra assim. Então naquele tempo não tinha uma gramática e a pessoa ia escrevendo, acho que de acordo com o momento. Manoel da Costa Ataíde. Alferes, que em São Francisco de Assis de Vila Rica, derramai sobre nós, no azul espaço do Teatro Barroco do Céu, o louvor cristalino, coral orquestral dos Serafins, a Senhora Nossa e dos Anjos, repórter da fuga e da ceia, dono da luz e do verde veronese, inventor de cores insabidas, a espalhar por 20 igrejas das Minas, uma bonita, valente e espaçosa pintura. Em vossa admiração, bato continência. Manuel da Costa Ataíde, como um homem do seu tempo, procura fazer parte de todas as mais importantes irmandades existentes naquele lugar e naquele período. Faz parte do cotidiano deles ter essas filiações, ter estas penetrações nessas organizações religiosas, ao mesmo tempo procurando salvar, obviamente, a sua alma do inferno, não é? E ao mesmo tempo buscando, me parece, no caso do Ataíde, oportunidades de trabalho. Eu fico pensando, eu fico imaginando que Minas Gerais, no século XVIII, se movia muito em função da vida religiosa, não é? Todas as festas, todos os acontecimentos, de uma maneira ou de outra, ou se originavam ou passavam pelas estruturas religiosas. Para onde ia os artistas que queriam produzir coisas boas? Para onde tinha dinheiro, né? Evidentemente, Ouro Preto e Mariana, principalmente Ouro Preto, era a fonte, maior fonte de riqueza. A igreja é a grande patrocinadora da obra de arte, seja ela arquitetônica, escultórica, pictórica, musical, literária, uma vez que sermões, música e a própria ornamentação era paga e era patrocinada por ela. Estamos no Museu da Inconfidência, na sala dedicada a Manuel da Costa Ataíde, onde temos duas pinturas de cavalete das mais importantes da lavra dele. Uma Nossa Senhora do Carmo entregando a São Simão Stock o escapulário da ordem e uma cena de cruz às costas, que pertence à série de quadros da Paixão de Cristo, que compunham uma via sacra que existia nessas cidades do período colonial. São duas obras atribuídas pela tradição de Ouro Preto e Mariana. Gerações de carmelitas passam essa informação de pai para filho e isso se mantém inalterado até hoje.
O mestre de tintas ele tinha a função não só de pintar tetos, como esses tetos que a gente vê nas igrejas, e quadros, mas também pintar portas, paredes. Era um trabalho geral de pintor. Mas o trabalho de encarnar e de policromar, o que é encarnar? Encarnar é dar cor de carne às figuras. Era a ideia do barroco, naquele momento, de que as imagens se aproximassem do humano, para poder pegar o fiel pela emoção. A função da obra de arte, de uma escultura, é devocional. O fiel vê a escultura não como escultura, mas como objeto de devoção. E as cores têm um sentido religioso. Por exemplo, você vê a Nossa Senhora com uma túnica vermelha, um manto azul e sobre a cabeça um pano branco, um véu branco. O azul, mulheres casadas, da época de Cristo. O vermelho, as castas. E o véu branco, pureza, espiritual. São cores que percorrem o rococó europeu e que percorrem o rococó no Brasil, de uma maneira geral. Então, existem vários, na iconografia cristã, por não sabermos assim, como era o rosto de cada santo, a gente consegue identificar pelos atributos que eles trazem e pela indumentária, pelas cores, pelo tipo de tipologia das roupagens, né? Ordem Carmelita, Ordem Dominicana, enfim, são várias ordens que você estabelece a identificação de acordo com como ela se apresenta. Então, as cores também é muito importante, nos quadros e nas esculturas. Estamos no Museu do Oratório do Instituto Flávio Gutierrez, em Ouro Preto, onde também temos duas obras atribuídas a Manuel da Costa Ataíde. Uma atribuição mais antiga, que é esse requintadíssimo oratório em rocalha. Esse oratório outro, do Francisco Vieira Servas, é uma atribuição mais recente. O oratório nos remete sempre à questão do altar maior. É como se houvesse a possibilidade de levar para casa, né, aquilo que acontecia ao nível das grandes capelas e das igrejas matrizes. Uma outra coisa que a Ataíde faz com maestria é essa arquitetura ilusória que dá sustentação aos quadros, aos medalhões centrais, às visões celestiais desses painéis. O que se falava muito como característica da obra de Ataíde era o quê? Tem um céu com arquitetura, com colunas e tal, com balaustradas, com os anjinhos, que é o céu, vamos dizer, o nosso não tem os anjinhos, né? Mas seria o céu daqui, nosso, que nós conhecemos, com nuvens de azul e tal. E tem um outro céu, como se aquilo se rompesse e você visse bem mais profundo, que é o céu que Ataíde imaginou, o céu da Nossa Senhora, com o rei Davi, anjos cantores, tudo mais. Há um estilo Ataíde de pintar pessoas. A orelha, por exemplo, é bipartida em dois blocos. Os olhos, geralmente, a esclerótida é muito acentuada. E as rocalhas são típicas de Ataíde, parece uma onda que vem e volta. Então, tipicamente Ataíde, tá? E tem uns jasmins, umas rosas também, típicas dele, como os anjinhos. Você olha, os olhos são meio revirados, meio assim, até um pouco tortos. E são típicos de Ataíde. Ah, mas os anjos músicos? Nas estampas, sobretudo aquelas gravuras que vieram do Renascimento, tinha anjos músicos. Na Europa, no Renascimento, era muito comum representar anjos músicos, sobretudo ladeando Deus, Nossa Senhora, sempre o anjo com um instrumento de corda, um instrumento de sopro, era muito comum.